para sentir a vibração de vocês quando cheguei aqui no local. Quero aqui saudar a minha querida mulher. Estou casado há 40 anos e que nessa união tivemos 3 filhos: Diana, Cal e Daniel. E tenho hoje 3 netos, que é a minha felicidade e a felicidade da minha mulher, que é João Pedro, Isabela e Julinha. E ainda Deus me deu mais outra felicidade, me dando 2 noras que eu considero como filha. E a minha mãe, que aos 88 anos está aqui presente junto a vocês para ver esse filhão falando e trazendo. Quero saudar nosso querido deputado federal, Bebeto, que foi uma das pessoas que eu conheci nessa trajetória política, que eu parei, pensei, disse a minha família. Hoje nós temos um grande amigo, não só de Garrafão, mas de Floresta Azul. Vamos aqui, quero saudar a deputada Maria Delgado, que está juntamente com o nosso amigo Bucatão, veio deixar essa mensagem a vocês aqui em Floresta Azul. Quero saudar a todos os presidentes de partido, do PDT, do PT, do PRP, do PSDB e do PSB, que é o próprio Garrafão. Mas tem uma pessoa que de tudo isso que está acontecendo aqui hoje, ele fez todo esse processo de dizer a vocês que a vez passada o povo dizia, o adversário dizia que eu não era candidato. Ele disse: Garrafão, chega a Floresta Azul e diga que você é candidato, que é o Dr. Fred. Dr. Fred, eu sempre dizia para ele: Dr. Fred, lá em Floresta Azul, é Deus no céu e o Senhor na terra. Quero aqui também saudar o meu amigo Sinane, representando nosso amigo deputado Augusto Castro. E eu queria começar a falar para vocês. Quando eu assumi a prefeitura de 2005, eu encontrei o hospital fechado. Foi que nós fizemos, reabrimos esse hospital. Botamos um médico de 24 horas. E até o fim do meu mandato, esse hospital funcionou. E que hoje eu vejo o nosso povo sofrendo para mendigar uma consulta em Icaraí. Mas tenha certeza de uma coisa: nos primeiros meses, se nós chegarmos lá, nos primeiros meses da minha administração, esse hospital será reaberto. Quero dizer a outra área, que são os Magaré. O nosso matador está fechado, mas nós vamos reabrir, seja nesse lugar ou seja no outro. O centro de abastecimento
Quem concluiu fui eu. Entreguei. Quando eu assumi novamente em 2005, o centro de abastecimento estava caindo os pedaços. Eu reformei e deixei prontinho novamente. Estou vendo hoje que vão ter que reformar novamente o centro de abastecimento de Floresta Azul. Mas queria dizer a esse povo que demonstrou hoje que gosta de garrafa, que eu gosto de você. Quando foi marcado para nós termos o lançamento da nossa pré-candidatura, e assim na minha residência, eu disse o seguinte: vamos fazer um espaço maior para nós medir aonde nós estamos. E aconteceu. Nós botamos aqui, nesse local e lá fora, mais de 1.500 pessoas. Quero dizer uma coisa a vocês. Nós temos hoje nos 6 partidos que nós estamos junto com o Garrafão. 48 candidatos, pré-candidatos a vereadores. Então nós temos que votar nesses candidatos. Nós vamos votar no candidato do nosso opositor. E também não vamos votar naqueles vereadores que se elegeram com nós e pulou para lá. Tem muita gente aqui da zona rural. E eu queria dizer a vocês da zona rural que uma das coisas que vocês mais precisam são as estradas. E essas vocês vão ter. Queria dizer a vocês que na minha administração nós tivemos 21 projetos de Luz para Todos, que iluminou 310 casas. E que nós vamos continuar fazendo esse trabalho do governo federal juntamente com os nossos deputados. Eu queria dizer a doutor Fred, que está indo partindo, e muito obrigado, Fred, por você ter vindo aqui realmente dar essa mensagem a esse povo querido de Floresta Azul. E para continuar a nossa conversa, na área de educação, o dinheiro do Fundeb será 100% aplicado no Fundeb. Não terá um centavo desviado para a luta. E vamos valorizar o professor, que é o mais importante. Queria dizer a vocês, mais uma vez, que estamos aqui. Nós estamos começando hoje a primeira caminhada, e quero que cada um de vocês junte e faça o trabalho, cada um pedindo para o lado. E eu queria, nesse momento, dizer a vocês uma frase que nosso grande líder do PSB, que hoje não se encontra juntamente com nós, que ele dizia sempre: não vou desistir do Brasil, e nós não vamos desistir de Floresta Azul. Meu muito obrigado e um abraço a todos vocês.